Vamos gravando. Toca à vontade e depois a gente vai emendando as partes que não ficaram aí. Maravilha pra mim. Vamos fazer mais uma ou dar uma ouvida, hein? Tá.
Quer fazer mais uma e dar uma vida nas duas? O que vocês acharam? Acharam que ficou boa? Legal pra caralho. Acho que tá ouvindo então. Tá. Você quer ouvir daí? Você quer ouvir daí ou daqui? Você daqui também. Tá. Thank you.